Isabela, você gosta do meu desenho? Você sabe dançar a música do meu desenho? Você sabe cantar essa música? Quer cantar um pouquinho pra mim? Ó, você quer ser... Você vai ser a Ladybug, isso eu sei. Eu vou ser a Ladybug junto com você ou eu vou ser o Cat Noir? Ladybug junto com você, né? Então tá bom. Você quer chamar alguém pra ser o seu Cat Noir? Tipo, o Estevão? Sim, Estevão, venha pra cá, cadê as palmas, Estevão! Estevão, você conhece essa música do meu desenho? Não. É pra conhecer agora, não tem problema. Mas você gosta do Cat Noir? Gosto. Eu tenho certeza que você conhece essa música porque ela toca no desenho, tá? Aí você vai dançar com a gente. Combinado? Pode ser? Preparados? Então, ó, quem quiser pode filmar. E... preparados? Com vocês, a nossa princesa. Calma aí. A nossa princesa Isabela, ela que ensaiou o ano inteiro, né, Isa? Quer dizer, Isa não, Bela. A Bela ensaiou o ano inteiro pra vir aqui e dançar com a gente. Pronto, preparados com vocês, Isabela! Uma menina como as outras, mas tem uma coisa que ninguém sabe, porque eu tenho um segredo. A minha vida é divertida e me mantém sempre na ativa. Se o mal vier nos atacar, eu dou um jeito de me salvar. Estou sempre por aí, sou o mesmo de fugir. Quando a noite esteja por aqui. Sou Cat Noir, eu sou demais, vou lá. Não é cheio de energia, minhas garras.